dia, pessoal. Estamos aqui no interior de São Paulo, na região de Araçatuba, às margens da rodovia Marechal Rondon. Vou estar mostrando então uma lavoura de soja, que aqui já também se tornou comum encontrar lavouras de soja na região aqui do Noroeste Paulista. Vamos lá. Então essa aqui é a rodovia Marechal Rondon. É a rodovia que liga a região noroeste à região de Botucatu. Estamos então aqui às margens da rodovia Marechal Rondon e vamos estar mostrando uma lavoura de soja aqui às margens da rodovia. De soja no interior de São Paulo. Normalmente as lavouras de soja aqui na região são intercaladas na rotação com o plantio de cana, já que a cultura principal aqui na região é a cana de açúcar. E na reforma das áreas da cana entra muito a cultura da soja. E a soja aqui, a soja já se encontra no estágio reprodutivo de enchimento de grãos. O solo aqui da região é um solo também arenoso, como podemos observar. Apresenta um bom desenvolvimento. Já está no estágio que era comum muito no Cerrado, hoje se encontra-se em toda a região do interior de São Paulo, entrando principalmente na rotação com a cultura da cana. É isso aí.